Olha só a situação na Castelo Branco. O asfalto tá quebrando ali, ó. O asfalto, ó, tá soltando. E lá embaixo ninguém consegue passar na Castelo Branco nesse momento, ó. Ó o caminhão tentando lá, ó. Lá vem um caminhão, ó, fazendo a passagem. Aqui carros pequenos não conseguem passar. E a força, a correnteza da água, ó, danificando completamente o asfalto aqui na Castelo Branco. O volume de água é muito grande que desce agora. Todo mundo desviando de tudo e da placa de asfalto está se soltando ali. O asfalto lá embaixo dá para perceber, ó, que ele também soltou, ó. Lá onde está entrando a picape, ó. Quebrou a placa lá, ó. Tá vendo que a picape tá ficando, ó. Quebrou a placa, ele caiu no buraco agora, ó. Amarok lá, olha que situação. Ele tentou entrar pela rua que dá acesso à UPA, a Unias Filgueira. E olha só, caiu no buraco que foi aberto agora pela correnteza das águas, ó. Tá lá no buraco agora, ó. Motorista na Amarok. Aqui em plena Castelo Branco. Muita água nessa manhã de sábado, dia 13 de março. Olha só o risco desse motociclista ali, ó. Pronto, já era ali, já era. Vai cair. Já era, perdeu a moto. É doido, né? Não tem como ajudar não, aí não. Como é que a moto meteu a moto, hein? Ele meteu a moto, cara, olha. O chefe passar no canteiro ali, ó. Agora tem cara sem juízo, né? Mas calma, vê uma lagoa dessa e mete a moto. Dá aqui diretamente do posto 3R, falando com a Ailton. Esse cara louco, cara é o canteiro, ele não sabe. A sorte dele é que caiu bem ali, ó. As quase que leva. Vai lá, Ailton, vai. Vou segurar. Vai ajudar o homem. Pois é. Ele tá vendo todo mundo parado e vai meter a moto numa lagoa dessa, né? Vai esperar que ele passar. É. E aí ainda tá arriscado levar ele. Os caras vão ajudar lá, ó. A hora é arriscado também, viu? É. Banzinho de piscina, massa, quem vai? Ave Maria, mano. A água aqui tá tão forte aqui no Juazeiro que o motoqueiro não aguentou segurar a moto, é? Eita moído, os cabos saindo a pé aqui. Eita porra.